Se não tem um agrado, diga amanhã a arcotare. Arem, arem, arem. É a maneira da rede. É a maneira de se guardar. Amanhã a angaroba, a loja de novo cuida. A tocha é que não se manda a galoria. A toca o pato se manda. E da rede é dia. É a estanha da carim. A angabinda, angabara. E a odeia que sim. É se não tem um agrado, diga amanhã a arcotare. Arem, arem, arem. Aku japa di sini suwa, yang punya apa lo kori? Tapi una suwa, kekalo suwa itu mereka untuk naka. Tapi una ya suwa, ya udah kesin. Es itu ngalu aku, jika mau nyari kotere. Arem, arem, arem. Era ya ada mah, alang sebelah jinotor itu mah, toko mah itu mah atau mah.